Deus, que linda! Ela é maravilhosa, gente! Ai, meu Deus, que coisa mais linda! Matheus, vem ver isso! Oi. Ela é linda! Que coroa linda! Ela é maravilhosa! Chama Alex! Alex, corre aqui, Alex! Que é, Matheus? É a sua coroa de luz, Alex! É mesmo, hein? É muito linda, Alex! Que pedra preciosa! Maravilhosa! É uma coroa de luz! Oh, muito obrigado! Ô, oh, seu Manoel, vem cá ver a coroa de luz, seu Manoel. Que nós achamos aqui, mano, seu Manoel. Que coisa linda. Maravilhosa. Meu Deus. É maravilhosa. É muito bonita. Coroa muito linda. É muito linda mesmo. É muito linda. Simar, vem aqui ver. Olha, meu gente. Meu Deus do céu. Ela é linda. É muito linda. Linda, maravilhosa. Graças a Deus. As pedras dela chegam a brilhar, gente. Essa é uma coisa maravilhosa. É uma coroa de luz. Uma coroa de luz nasceu.